O angelo del Signore, annunziamo Maria. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Eis escrava del Signore. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Il Verbo divino incarnò. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça nas nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo conheçamos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Un nostro ausilio vendo Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Contemplamos oggi os mistérios dolorosos. No primeiro mistério contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Jesus, nesta hora de agonia, vê diante de si os pecados de todo o mundo e de todas as gerações e vê o suplício que deve enfrentar pela salvação de nós homens. Da sua boca sai espontânea oração: Pai, se for possível, afasta de mim este cálice. Mas depois acrescenta: mas não se faça a minha vontade, mas a tua. Jesus aceita a sua cruz. Ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Tamai nós, se quisermos crescer na perfeição, atingir certas virtudes, não devemos ter medo quando Jesus nos envia um cálice amargo, mas devemos ser prontos a dizer: seja feito, Senhor, come tu quiseres. Pedimos nesta dezena esta graça de fazer sempre a sua vontade com grande generosidade. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto del vostro ventre, Gesù.
Ave Maria, scia di grazia, Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, scia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, bendito è il frutto do vosso ventre, Gesù. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. O Maria concepita sem peccato. O mio Gesù, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Signora de Fátima. O secondo mistério contemplamos a flagelação de Jesus à coluna. Vero quadro da flagellação faz muita impressão, porque toda a maldade humana cai sobre o inocente. Mas por que Jesus se deixa flagellar nesta maneira tão brutal? É fácil dar uma resposta. Para reparar e remediar todas as coisas que mais destroem o homem, quer dizer, os pecados da carne. Pelos pecados contra a pureza, o homem reduz-se a non già ser homem, torna-se surdo, cego e paralítico ao convite da graça de Deus. Por estes pecados, o homem reduce-se a um cadáver que, mesmo a distância, faz sentir o seu mau cheiro. Jesus pagou por todos nós. Pedimos então, nesta dezena, a Nossa Senhora, toda pura, de poder amar esta virtude que tanto nos ajuda a ver Deus e a sentir-lo perto de nós. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima. Terceiro mistério, contemplamos a coroação de espinhos de Jesus. Os espinhos da coroa de Jesus devem falar todos os dias ao meu coração. A sua voz me farà entender come devo aceitar os espinhos da minha vida de cada dia. A paciência de Jesus deve essere estímulo para minha paciência. A doçura de Jesus deve ajudar-me a ser doce con todos. Longe de mim, portanto, a coroa da soberba ou do orgulho. Espinhos benditos de cada dia, eu vos abraço com alegria, porque me ajudais a olhar para o céu, e por meio de vós posso provar a Deus o meu amor. Pai nosso, que estáis nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado,
O mio Gesù, perdonai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima. Quarto mistério contemplamos a subida de Jesus ao Monte Calvário, levando a cruz. Jesus diz-nos: renega-te a ti mesmo, toma a tua cruz e siga-me. Quantas vezes também nós tomamos a cruz que parecia mais cômoda, aquela do mundo, que nós construímos com o nosso pecado, e rejeitamos tantas vezes a cruz de Jesus, aquela que devemos transportar quando começamos a renegar-nos a nós mesmos para seguir a sua vontade. A cruz que Jesus nos quer dar e pôr aos ombros foi fabricada por Ele a nossa medida. Por isso esta cruz é suave e o peso é leve. A cruz do mundo, pelo contrario, che noi molte volte leviamo col peccato, è pesata e molte volte ci fa cadere. Pediamo in questa decena a Nostra Signora la grazia di poter levare con generosità la cruce di cada dia, sempre con intenzione di riparare e di offrire i nostri soffrimenti per consolare il cuore di Gesù e di sua madre. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima.
No quinto misterio contemplamos a crucifissão e morte de Jesus. Oiemos o crucifisso, oiemolo bem, e nele lemos una palavra escrita con letras de ouro, todo o amor que Deus tem por nós. Se abrides os braços, tomais a forma de uma cruz, e ao mesmo tempo abre-se o vosso coração. O mundo não sabe abrir nem os braços, nem o coração, porque não sabe dar este amor. Está privado dele, e também o espera continuamente. Ma non si può dar de beber quando non temos água. Então, o mundo precisa de portadores de amor que saiba incendiare e trasformare tudo aquilo que nós vivemos. Nós somos feitos para abraçar a cruz de Cristo e deste modo levar ao mundo aquele amor que espera, come sinal de redenção e de salvação. Pedimos-lhe nesta última dezena, então, a Nossa Senhora, a graça di una santa confissão e di un amor rinnovato a Eucaristia para saborear o amor concreto e verdadeiro che Gesù tem por nós e depois levarlo ao mundo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima. Concluímos o nosso terzo rezando as últimas três Ave Maria. Per le intenzioni del Santo Padre, per alcanzare le santas indulgenzias, per la conversione dei poveri peccatori e per la pace nel mondo. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Regina, Mãe de misericórdia, vida dulçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, avvocada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro nos mostrai Jesus. Bendito frutto do vosso ventre, o clemente, o piedosa, o dolce sempre Virgine Maria. Rogai por nos, Santa Mãe de Deus, continuo la promessa di Cristo. Faça agora a bênção dos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origine de todas as bênçãos, che sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos. E fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão trasformando a imagem do vosso Filho, ele que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide in pace e o Senhor vos accompagni. Ficamos in silenzio neste lugar, esperando o inizio da Santa Missa.